Eu tenho bruxismo, né? Então isso faz com que eu me sinta muito retraída, um pouco de torcicolo que vem acontecendo já tem um tempo. É meio difícil para virar o pescoço assim para os lados, principalmente para o lado esquerdo. Acho que a quiropraxia vai me ajudar nessa questão. Solta do ar. Eu só extrago e jogo. Trago e jogo. Sim. Jogo. E jogo. Nossa, que rápido. Né? Potassium. Nossa. Eu tô sentindo bem melhor. O Ed me recomendou mais algumas sessões, né, pra ficar tudo mais soltinho, mais certinho. Então eu vou voltar mais vezes, mas pra minha primeira sessão eu achei que foi ótima. Eu tava um pouco apreensiva, mas o Ed foi um querido, ele explica tudo durante a sessão, então me deixou mais tranquila. E ele também deu uma liberada na minha ATM, DTM, né, por conta do bruxismo, foi ótimo. Provavelmente vou voltar também mais vezes pra liberar melhor e fazer mais umas massagenzinhas.